Fala, tropa, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Irmão, o vídeo de hoje eu vou te ensinar a operar rompimentos em LTAs e LTBs, beleza? Então, de uma vez por todas, você vai parar de sofrer rompimentos, de perder dinheiro em rompimentos de LTA e LTB, beleza? Tô gravando esse conteúdo, mano, porque me pediram muito lá no Instagram pra eu trazer pra vocês e eu vou disponibilizar aqui de graça, fechado? Primeiro link na descrição aqui, o link da nossa comunidade de robôs de operações no mercado financeiro. Isso mesmo, nossa comunidade, clica, entra lá e, mano, você vai ver que tem uma infinidade de oportunidades pra você escolher o melhor robô pra trabalhar na sua conta pra ganhar dinheiro de forma automatizada pra você. Tem robôs com gerenciamento de risco maior, tem robôs com gerenciamento de risco melhor, tem robôs com rentabilidade maior, tem robôs com rentabilidade menor, você vai poder escolher o melhor que se adequa, beleza? Primeiro link aqui na descrição e vamos pra cima. Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal, que isso ajuda muito, valoriza muito o trampo aqui do Mago, beleza? Mano, depois desse vídeo, pai, você vai parar de sofrer por rompimento, esquece, esquece. Lembra? Eu sei que já aconteceu com você, tá ligado? Você marca, porra, a LTA certinha, você marca a LTB certinha. Quando você pega a operação de retração, puff, o gráfico rompe. Quando você pega a operação para continuação do movimento, o gráfico começa a reverter. Então, mano, você tá errando em alguns fatores e eu vou te mostrar exatamente quais são esses fatores para nunca mais acontecer com você, tá ligado? Tipo, são algumas coisas básicas, fáceis até, só que ninguém te ensina e você deixa passar batido e você tá perdendo dinheiro por causa disso, fechado? Então presta atenção no vídeo, se inscreve no canal, anota tudo para nunca mais acontecer isso com você, beleza? Então você vai, mano, você vai saber os momentos exatos de pegar retração, os momentos exatos de pegar rompimento, beleza? E aí ganhar dinheiro de todas as formas, fechado? Porque, cara, se você sabe que o mercado vai romper, por que você não opera a favor do rompimento e ganha dinheiro com rompimento? Esquece essa de só pegar, bateu no suporte, vende, bateu na resistência, vende, bateu no suporte, compra, tocou na LTA, compra, tocou na LTB, vende, mano, esquece, isso é o basicão, isso aí é só o raso, tá? Tem muito mais coisa que você precisa aprofundar, muito mais pra de fato se tornar um trader profissional, pra de fato se tornar uma pessoa lucrativa no mercado, fechado? Espero que o conteúdo aí possa te agregar, possa aumentar um pouco o seu nível dentro do mercado financeiro, principalmente em opções binárias, beleza? Tamo junto, link na descrição, se inscreve no canal, esquece, tamo estourado! Fala, tropa! Vou mostrar pra você de uma vez por todas, então, como operar rompimentos aí em LTAs e LTBs, beleza? Primeiro você precisa entender o que são LTAs e LTBs. LTA, linha de tendência de alta, e LTB, linha de tendência de baixa. São os canais que a gente tem dentro do gráfico que mostram pra gente definitivamente a direção para onde o gráfico tá indo, para onde o preço está indo. Então, na LTA, a gente consegue traçar aqui duas linhas paralelas conectando fundos e topos, e essas linhas vão formar o nosso canal chamado de LTA, que seria a nossa linha de tendência de alta. O que que geralmente acontece? O que que todo mundo faz? O que que é passado para você? Bateu na linha inferior da LTA, você compra. Bateu na linha superior da LTA, você vende. Alguns falam até mais, cara, numa LTA você nunca opera vendido, você opera sempre comprado. Numa LTB você nunca opera comprado, você sempre opera vendido. Tá errado, Mago? Não, não tá errado. Mas tá muito raso, tá muito fraco ainda, você precisa de um pouco mais de confirmação. Isso é antigo, cara. Isso aí é o que todo mundo aprende aqui, é como se fosse aprender a pintar no prezinho, tá ligado? E aí, e quando você chega no mercado financeiro, você se depara com uma prova de faculdade, de universidade, entendeu? O conhecimento que você aprendeu na primeira série é válido? Claro que é válido, você aprendeu matemática básica, e para passar na faculdade você vai precisar de matemática básica. Mas é isso que vai te dar o resultado, vai falar, porra, passa no vestibular? Não, não é isso, você precisa aprofundar. Então é exatamente isso que acontece no mercado financeiro, não é diferente, beleza? Então, conseguiu identificar, vou tomar a LTA como exemplo, beleza, rapaziada? Então conseguiu identificar, já viu topos e fundos ascendentes, topo maior que o topo anterior, fundo maior que o fundo anterior, já identificou ali o nosso canal de alta, beleza? Geralmente, rapaziada, vocês nunca vão, a maioria das vezes não vai ter uma linha clara assim muito reta, você sempre vai ter uma zona, beleza? Uma faixa aqui como um desvio padrão, com uma tolerância, fechado? Mas isso aí não importa muito, beleza? Então, existem algumas coisas que você precisa tomar como gatilho de entrada, beleza? Então, a principal, você precisa sempre buscar confluências no gráfico para operar, para operar os rompimentos, beleza? O segundo ponto é sempre buscar zonas mais saturadas. O que que são zonas mais saturadas? Cara, veio aqui, ó, pá, primeiro toque na
na LTA, segundo toque na LTA, terceiro toque na LTA, beleza? Três toques, mano. Três toques é show pra você pegar aqui retração, pra você comprar e continuar o movimento, beleza? Até quatro toques é válido. Mano, mais de quatro toques, pai, é operar rompimento, esquece. O quarto toque você ainda já tem que analisar, por exemplo, tivemos três toques aqui, aí o gráfico vem fazer esse movimento aqui, ó, começa a subir, não consegue romper esse topo aqui, beleza? Não consegue romper essa máxima aqui, e aí ele volta a cair e tocar na nossa LTA. Porra, pai, nessa configuração aí, você vai operar vendido, você não vai pegar retração, sabe por quê? Por causa disso aqui, ó, o mercado tá deixando um topo duplo, beleza? Já tá no nosso quarto toque da LTA e o preço está sem força. Então você vai vir aqui, pai, e vai operar rompimento aqui na LTA, provavelmente é um padrão de reversão, beleza? E se você olhar para time frames maiores ainda, você vai ficar mais claro. Em time frame maior, você provavelmente vai estar pegando o pavio de retração de uma vela, por exemplo. Aqui a gente está analisando, sei lá, M1. Você bota em M5, você vai estar pegando o pavio de retração de uma vela de M5, beleza? Então você tem que ficar muito atento. Igual eu falo, rapaziada, operar no mercado financeiro não é coisa, apesar de se chamar opções binárias, mas não é algo binário, tipo, bateu aqui, compra, bateu aqui, vende. Você precisa sempre estar analisando o preço e a movimentação do ativo na hora da sua entrada, para você definir se você vai entrar comprado, se você vai entrar vendido. Por isso que o estudo, por isso que você tem que estar sempre buscando mais conhecimento, se aperfeiçoar, fechado? Então, isso aqui, cara, é só um exemplo de várias coisas que podem acontecer dentro do mercado, fechado? Então, sempre busquem confluências, sempre busquem zonas saturadas. Cara, o que é uma zona saturada? Uma zona saturada seria, porra, um toque, dois toques, três toques. Vamos supor que o quarto toque aqui ele não rompeu. Foi lá em cima, voltou, quinto toque, sexto toque, pai, já tá saturando demais a nossa LTA. Então já dá indícios aí de rompimento, de o mercado voltar a corrigir. Outra coisa que eu sempre falo para meus alunos, pai, olha sempre o volume no gráfico. Sempre aquele indicadorzinho que fica aqui embaixo, que vocês colocam, que tem as barrinhas assim, ó. Pai, olha sempre o volume, sempre. Numa linha de tendência de alta, num movimento de alta, o volume de compra tem que estar crescendo, ele tem que estar acompanhando o movimento. A partir do momento que o volume de compra começa a diminuir, começa a aumentar o volume de venda, você já fica, já liga o seu alerta. Opa, estamos chegando no final dessa movimentação de alta. Opa, estamos chegando num possível ponto de reversão. Então é, opa, rompimento. Beleza? Sempre fica ali. Ler o gráfico através do volume é um pouco mais difícil? É um pouco mais difícil, mas você tem que estudar e tem que aprender. Fechado? Então, mano, ó, fica atento às zonas saturadas, atento a confluências, atento a volume do movimento, atento a mais o quê? Pai, se você está olhando, o gráfico de opções binárias é um espelho do Forex, para quem não sabe, isso é óbvio, quando você entra no mercado é a mesma coisa que você aprende. Fica atento a grandes instituições operando. De repente, mano, você tá aqui, ó, você vai pegar a ordem de compra e aí as instituições são os grandes investidores de fato, que é o que movimenta o mercado. Eu, vocês, pessoas físicas que operam, porra, com nada e com movimento gráfico. Em movimento são as grandes instituições. Então você chega aqui e fala, caralho, quarto toque, mano, vou comprar. E aí lá no book de oferta, mano, você vê as instituições entrando pesado pra venda. Irmão, não é você que vai comprar a ordem deles e vai fazer o gráfico subir, saca? Então, fiquem, isso aqui já é um pouco mais aprofundado. Mas, passando para vocês, que é o meu dever aqui, mostrar para vocês tudo o que acontece. Beleza? Mostrei aqui uma confluência que seria um padrão de reversão, topo duplo. Porra, pode ter uma confluência aí de Fibo, sei lá. Você traça uma projeção de Fibo. Pô, também é um pouco mais aprofundada. A maioria dos traders de vocês ensinam só operar retração de Fibo, né? Que é o quê? Pô, você teve um movimento de alta, você traça a Fibo, aí vai mostrar o ponto de correção aqui para você continuar o movimento. Isso é uma só. Tem zonas de projeção de Fibo, que eu não vou ensinar aqui. Traçou a projeção de Fibo, pai? Viu que a projeção mostra uma zona de resistência oculta bem aqui em cima, onde exatamente o gráfico está tocando na LTA? Pai, esquece. Comprimento. Esquece. Ainda mais zonas de projeção de Fibo, que são zonas muito mais fortes do que as zonas de retração, tá? Então busquem sempre a confluência. O mais importante no mercado de opções binárias é a confluência. Ela que vai te dar o seu gatilho de entrada. Fechado?
Outra coisa, rapaziada, link aqui embaixo, o meu link aqui, nosso grupo de operações com robô. Já falei no início do vídeo, estou reforçando agora, porque é muito importante. Eu sei qual a diferença que isso fez na minha vida, eu sei qual a diferença que isso pode fazer na sua vida, por isso que eu prezo tanto que vocês automatizem aí fonte de renda. Ah, Mago, eu tenho os robôs seguindo dinheiro para mim 100% automático, vou parar de operar. Não, mano, não vai. Os robôs vão complementar a sua renda. O conhecimento, o estudo, as operações manuais, elas nunca param. Se você de fato quer viver de mercado, quer se tornar uma pessoa profissional, o estudo, ele nunca para. A evolução nunca para. Os robôs, as automações, eles vêm para complementar a nossa renda, para fazer aquilo que a gente não faz, beleza? Então, o primeiro link aqui na descrição do vídeo, clica lá e vamos para cima, beleza? Então, tudo que eu falei aqui, a gente se aplica para LTV também. Exatamente a mesma coisa. Mesma coisa não, só que invertido, né? Porque na LTA tá, o mercado está em alta e na LTB o mercado está em baixa, tá? Mas é exatamente isso, galera. Busquem primeiro confluência, segundo ponto, zonas saturadas, terceiro ponto, análise de volume e o quarto ponto, para quem é um pouco mais aprofundado, identificar, cara, como que está o sentimento do mercado naquele momento de operação. Se grandes instituições, grandes investidores estão entrando comprado ou estão entrando vendido, beleza? Isso vai aumentar muito a sua taxa de assertividade. Eu falo isso, cara, porque eu já fui da pessoa que, porra, marcava aqui certinho, primeiro toque, segundo toque, terceiro toque, eu ia fazendo o quarto toque, pai. Entrava com o prado, puf, tomava um rompimento na cara. É foda, rapaziada. É foda. E outra coisa, pra quem não, se você não se sente seguro em operar rompimentos assim, cara, porra, tem outra forma de operar rompimento, cara. É esperar o pullback, beleza? Então vamos supor que aqui, ó, aí, porra, o gráfico não desceu aqui. Continuou, pá, o quarto toque, continuou. No quinto toque, mano, ele rompe. Uf, velona aqui, ó. Rompendo, velona rompendo. Armada, mano, não existe falso rompimento. Fechou abaixo da tela, fechou abaixo da taxa, pai, rompeu, esquece. Pode ser que o gráfico volte a movimentar e volte para dentro do canal? Pode, mas não, a vela fechou, fechou, por exemplo, na LTA que a gente está tomando, né? Fechou abaixo da LTA, filho, rompeu, esquece. Como que você vai operar? Você vai vir aqui, ó, vai esperar a confirmação do pullback. O que seria a confirmação do pullback? A próxima vela, ela vai abrir, vai nascer, vai buscar a taxa da LTA e depois ela vai, puf, disparar aqui para baixo. Quando ela fizer esse pullbackzinho aqui, ó, que é o que eu chamo de pullback de vela, você vai pegar vendido. Isso é uma forma de você se blindar contra o que eles chamam, né, de falsos rompimentos. Na verdade, para mim, é rompeu e depois voltou para dentro do canal. Isso é uma forma de se blindar, fechado? Aí você aumenta um pouco sua taxa de assertividade. O problema é que essa movimentação aqui, nem sempre ela acontece. A maioria das vezes ele já rompe, pai, e já vai estralando para baixo. Vai descendo ladeira abaixo. Mas é uma forma, a taxa de assertividade nesse tipo de operação aqui, cara, é muito grande. É muito grande. Beleza? Por quê? Porque, pô, o gráfico está confirmando um rompimento. Fechado? Esse pullback ele vem para confirmar esse rompimento que a gente já identificou. A taxa de assertividade ela é muito alta. Beleza? Era isso que eu tinha para passar para vocês. Espero que, porra, tenha ajudado bastante. Espero que vocês consigam aplicar isso dentro do operacional de vocês, dentro do dia de vocês. E qualquer coisa, é só me chamar lá no Instagram, @osoaresmateus, que eu tiro todas as dúvidas, atendo todo mundo, sou extremamente acessível. Meu intuito, mano, é ajudar todo mundo a ganhar dinheiro no mercado financeiro, sair dessa corrida dos atos aí de CLT, trabalhar 7 da manhã e 7 da noite pra ganhar um salário aí, porra, que honestamente não passa de um salário de merda, né, mano? Essa é a realidade dos brasileiros. E eu sei o potencial que isso aqui tem de transformar a vida de muitas pessoas, beleza? Tamo junto. E vamos pra cima.